Bruna Ariel, que tem o cabelo roxo. Bom dia, olá amigos, bem-vindo ao Mavithoughts canal, Bruna Gomes e Bernardo Sousa vídeo, Ariel e a Ariel qua, e o chamo Ariel, si qua, quiser a maneira como ir a hora para ir. Parabéns, Bernardo Sousa, amigos, traigo full view, fotit per te. Ariel. Oi? Ariel. Ariel? Sim. Não é Ariel que tem o cabelo roxo. Rui. Ah. Ariel? É Ariel que eu chamo Ariel que se eu quiser.